Vamos chutar o balde, ali. Vamos, Moreira. Quê? Vamos? Não, deixa eu comer primeiro. Não, não dá tempo. Ah, bicho, só rapidinho. Não, vamos, que tem pressa. Ah, tá vendo? Esse é mais um motivo. Não, eu vou começar a matéria com eu chutando o balde. Ah, vamos lá. Tudo bem, jovem? Rapunzel, joga os seus cabelos! Eu duvido você descer daí pra vir chutar esse balde aqui. Ah? Tu vem? Então tá, quero ver tu é homem de palavra mesmo. Vai descer aqui pra chutar o balde. É, ué, é desse jeito. Ah, bem-vindo! Cumpriu com a palavra! Ô, meu jovem, tudo bem? Como é que você se chama? Tudo bom? Meu nome é Iago. Pra que você chutaria o balde hoje? Ah, eu chuto o balde com esse negócio dessa pandemia, esse negócio de usar máscara, não aguento, o negócio já deu, né? Já deu, tá difícil. Tá difícil. Tá tenso. Tá. Trabalhar o dia inteiro com essa máscara no rosto aí não é fácil, não. Ah, não é fácil, não. Nós vamos colocar aqui, Iago, e você vai canalizar todo o seu nervosismo no balde. Deixa eu ver se você tá nervoso. Vai lá, Iago lá do Fátima, vamos ver se ele chuta o balde, Iago! Homem de palavra esse só! Que isso? Como é que é? Quero chutar o balde hoje. Pra quê? Pelos buracos nas estradas aí. Ulisses Guimarães mesmo não dá pra andar. Uma vergonha aquilo lá. Mora lá no Ulisses? Mora no Ulisses Guimarães. Pelos buracos nas ruas, vou colocar aqui só. Chuta pra lá pra não machucar ninguém, chuta pra lá pra não machucar ninguém. Vai lá, Marcos! Ah, chuta o balde, homem! Pelos buracos nas ruas. Pelos buracos na rua. Olha a situação que isso aqui tá. Manda arrumar isso aqui, gente. Meu Deus. Tá amassado, ó. Pra o que a senhora chutaria o balde? Pra quê? Não sei. Queria dizer que não é pra jogar coisas na água. O desrespeito à natureza. É verdade. A Jandira, né? É. Então faz assim, dona Jandira. Já que a senhora não pode chutar o balde, que a senhora tá acidentada, eu vou chutar pra senhora. Chuta. Pode ser? Pode. A senhora quer que eu chute com força ou devagar? Ah, tanto faz. Tanto faz? Sim. Tanto fez ou tanto faz? A dona Jandira já distraiu, ela já quer ver o rato. Rato, aonde tem rato aqui, gente? Pegador ali, tadinho. Hã? Não é não, é uma folha, dona Jandira. É uma folha aqui, ó. Será? Olha, a dona Jandira achou que era um filhote de beija-flor, ó. É uma folha. Em solidariedade à dona Jandira, eu encerro esse quadro mais famoso da nossa querida tribuna, que é o nosso... Chutando o balde!